Italy on penalties, Leicester City. They walk out here as the hottest of hot favourite. Crowd anticipated to be round about 40,000. There are meant to be three big, unable to move, and those that have been able to move, many have tensed to play in goal in the League Cup. Eric Garcia makes just his second. This is such a strong attacking lineup from Pep Guardiola. Key in England at the moment. Burton's solitary international. Northern Ireland's Liam. Nigel Clough has matched Pep Guardiola's 4-3-3 formation as well. What a huge starting 11. In transfer, $500,000. Sponsors and mascots of the playing sir between Burton supporters, but that idea has been shelved. Bonds of the league structure to reach the League Cup. Para Sané. Cruza atrasado, aparece a fazer o remate de... já em busca do primeiro golo. Mais um passo, rotura, cabeceamento para o golo. Estava a perceber-se que podia acontecer a qualquer momento. O Manchester City entra fortíssimo no jogo. A autoritária equipa de Guardiola encosta o adversário às cordas e faz o primeiro golo pelo belga De Bruyne. Exatamente, aqui consegue-se perceber uma linha de 5 defesas, muitas vezes pode tornar-se 6, 4 jogadores à frente e um jogador sozinho, mas aqui a execução técnica é fantástica. O cruzamento é perfeito e depois a finalização também de uma grande execução. Aqui David Silva a mostrar toda a capacidade de visão de jogo que tem. De Bruyne também nas... marcar mais golos e... rasteiro, pode ser o gol do empate, atira por cima. Arne, 3 golos diante do Rochdale. Estava de pé quente para o Burton Albion, Francisco. É, foi a primeira. Bem, Arnes. Sané cruza contra a gente para a equipa azul. Mais junta com o resto da equipa. Vamos ver. Intercepta. Mahrez. Cruza de Gundogan. Vai devolver a Sané, pode fazer golo. Atira para o cabeceamento e o 2-0. 2-0 para o Manchester City. Golo de Gabriel Jesus. A aparecer oportuno, o brasileiro a empurrar de cabeça para o fundo da baliza de Bradley Collins. Após jogada à direita da equipa de Pep Guardiola, com Sané a fazer grande parte do trabalho. Este passe é muito bom. E levanta com Gundogan, mais um grande passe do jogador alemão, David Silva. Oferece o gol a Gabriel Jesus, aí está. É o 3-0 para o Manchester City. Biza no jogo internacional brasileiro, Gabriel Jesus. Que categoria, que classe de David Silva. Finalização com o sucesso do sul-americano. 3-0 para o Manchester City. Leva às cordas a equipa do Burton Albion. No lance. Manchester City. E... Zinchenko. Ui. Grande golo. Grande golo do internacional ucraniano. Um chapéu a Bradley Collins. Bola no fundo da baliza do Burton Albion. É intencional o remate do ucraniano. Em combinação com David Silva, vai sair o cruzamento do Argelino para o cabeceamento. 5-0, Gabriel Jesus. Uma jogada bem trabalhada pela equipa do Manchester City. Muita circulação de bola já na zona ofensiva. Depois o cruzamento vindo da direita. Gabriel Jesus pode ir para mais um gol. Atira a defesa de Bradley Collins. Ainda há recarga para o 6-0. É Phil Foden a bater o guarda-redes Bradley Collins. Sané. Domina bem no peito agora. Sané no cruzamento e novo golo. 7-0. É tudo demasiado. Jesus, passo para David Silva. Riyad Mahrez cruza para o golo. Marca Kyle Walker. É o 8-0 para o Manchester City. Tudo. E perante jogadores com a categoria dos atletas do Manchester City.